Rapaz, não é fácil não. Elias, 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 o que tu fazes aí? Elias, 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 tu não podes ficar aí. Elias, sai dessa caverna. Elias, levanta desse chão. Elias, desperta desse sono. Broken hand, mind you. Oh, yes. That's called a gift. Busted hand, but the gift is off. Ser crente menino, é pra ver.